bolinha. Deixa meu bichinho, Victor. Trabalho. Você é comprado, né, filho? Você não tá beleza. Tá com medo dele agora. Sai do meio? Tô vendo louro não. Não dá de ver não. Se sair pra rua já era. Que é? Israel! Vem aqui, Israel! Fora! Não, vai pra fora agora! Vai pra fora! Vai pra fora! Fora!